seja convosco. A leitura não deve cansar nunca. Vocês já sabem. Hebreus 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, inclinamos as nossas cabeças diante da Tua Palavra, sabemos que é dela que procede toda certeza de vida eterna. Por isso ela corrige, exorta, redargua, com o fim de não apresentar um povo bom para a sociedade do mundo, mas para apresentar, como disse São Paulo, a Jesus Cristo como a noiva pura e imaculada. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, te pedimos, amém. Assentai-vos. Nós vamos hoje voltar ao capítulo 4 de Romanos. Depois talvez voltaremos ao terceiro capítulo. E é bom uma palestra que faz parte da vida cristã, da composição da nossa fé. Romanos capítulo 4, a partir do verso 1. Que diremos, pois? Ter Abraão, alcançado Abraão, nosso pai, segundo a carne? Que diremos, pois, ter alcançado Abraão, nosso pai, segundo a carne? O que foi que ele alcançou? Ele alcançou a fé, que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Ele é nosso pai na fé. Isso é gratificante. Saber da nossa filiação, da nossa paternidade. Paulo vai dizer que ele estava certíssimo daquilo que Deus prometeu,
para lhe dar na carne o Filho. Para tanto, o transformou. Isso é a jurisprudência que ele baseia nisto para a transformação dos nossos corpos, coisa que precede o rapto, porque na condição que estamos, não iremos no rapto. Não iremos no arrebatamento. É isso. Na condição que Abraão estava, ele não podia ter filho. Chegou aos seus 100 anos de idade, passou por toda a juventude dele e de Sara, sua esposa, e não conseguiram um filho. Afinal, aquele tempo era a maior bem-aventurança que um homem tinha. É deixar seu elo aqui na terra. Isso você vai conversando com o assunto. Então, ele foi transformado. E o que é que vai acontecer com a igreja eleita? Mas nós, os que estivermos vivos, seremos transformados. Abraão foi transformado na carne, para ter o filho na carne. Nós seremos transformados para assim alcançarmos o Filho nas nuvens. Você vai vendo o quadro assim e pensando, tem sentido a oração? Nós não sabemos, a Bíblia não diz, o quanto Sara orou, chorou, Abraão também com ela. E ela ficou tão desesperada que chegou a tomar uma serva e fez com que ela deitasse com Abraão, seu esposo, para ter assim um filho em seu colo. Mas esta foi a maneira de Sara. A maneira de Deus foi completamente diferente. Mais bem-aventurada do que ela se tornou? Não é possível, né? Então eles foram transformados. E nós, os que estivermos vivos, seremos transformados. Então, que diremos, pois, ter alcançado Abraão, nosso pai, segundo a carne? Porque se Abraão foi justificado pelas obras, tem de que se gloriar, mas não diante de Deus. É.
tem com que se gloriar, mas não diante de Deus. Como, Paulo? Como assim? Quer dizer, eu fiz, eu sou, nada disso. Pois que diz a Escritura, creu Abraão em Deus, creu Abraão em Deus, e isso lhe foi imputado como justiça. Ah, essa justiça condiciona o homem para receber as bênçãos celestiais, receber aquilo que vem de Deus. E então, você, como Abraão, crê, como ele creu em Deus, e lhe foi imputado como justiça. Ora, segundo o próprio Paulo, ele é nosso pai na fé. Nós alcançamos esta bem-aventurança, sem dúvida alguma. Ora, aquele que faz qualquer obra, não lhe é imputado galardão segundo a graça, mas segundo a dívida. Somos devedores. Eu sou um devedor. Você é um devedor. Mas tem uma coisa. A diferença está é no credor. O credor humano, o credor terreno, que empresta dinheiro com usura, é da terra. Às vezes, a mulher se torna credora, o homem se torna um credor a determinada pessoa, a própria esposa, o próprio esposo. Mas o credor tem a graça, a satisfação de receber a dívida. E nós estamos nessa situação. Isso é que faz uma oração consciente. Estou nessa condição. Mas aquele que não pratica, mas crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é imputada como justiça. É de estabelecer. Isso aqui é um estabelecimento que Paulo estava sendo usado para fazer.
estabelecer. Assim também Davi declara: Davi declara, bem-aventurado o homem a quem Deus não imputa a justiça sem as obras, dizendo: bem-aventurados aqueles cujas maldades são perdoadas e cujos pecados são cobertos. Sempre lá no Velho Testamento nós temos exemplo de Esaú com Jacó. Esaú esteve a ponto de matar Jacó. Isso porque não lhe foi imputado o que foi imputado a Jacó. Começando lá no ventre, Deus amou Jacó e aborreceu Esaú. A Bíblia tem um termo pesadíssimo: e odiou Esaú. Esaú. E normalmente isso causa inveja naqueles que não têm essa bem-aventurança. Abel foi bem-aventurado. O seu culto foi por revelação. Ali estava a sua oração subindo. O sacrifício de Abel foi uma profecia do sacrifício de Jesus. Então, o Caim não foi bem-aventurado. Ele não teve um altar, um sacrifício que subisse. Ele não teve essa bem-aventurança. Não teve. Agora, nós devemos voltar para casa agradecidos por causa desta bem-aventurança. Davi teve experiência própria quando ele falou isso aqui. Também profecia. Assim também Davi declara: bem-aventurado o homem a quem Deus imputa a justiça sem as obras, dizendo: bem-aventurados aqueles cujas maldades são perdoadas e cujos pecados são cobertos. Agora, isso é mediante a revelação do sacrifício. E a revelação do sacrifício, ela opera através do arrependimento. Não quero dizer que você vai abusar da graça. Aí você estaria pior do que um incrédulo. Assim também Davi declara. Aqui
nós vamos ver a continuação. Isso é o capítulo 4. Agora vem o verso 8. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa o pecado. O que é isso? Quer dizer que Deus é compatível com o pecado? Nunca. Seria uma blasfêmia pensar assim. Isto porque Deus o redime. Aí tem que citar, não tem jeito, citar o ladrão da direita. Um ladrão no paraíso? Ah, mas o sacrifício operou ali a sua expiação. Para o paraíso não foi pecado, não foi roubo e outras coisas, assaltos. Não, ficou tudo nas costas do diabo, do causador, e colocou aquele homem naquela situação. Bom, se você se sente enquadrado nessa bem-aventurança, procura provar para si mesmo que isso operou na sua vida. Ainda que os nossos pecados sejam como escarlata, ainda que seja como carmesim, a branca neve, a branca lã. Orar com revelação do sacrifício de Abel. É deixar subir. Vem, pois, esta bem-aventurança sobre a circuncisão somente ou também sobre a incircuncisão? Era aquele sinal que Deus deu. O menino era circuncidado. Porque dizemos que a fé foi imputada como justiça a Abraão. Como lhe foi, pois, imputada, estando na circuncisão ou na incircuncisão? Não na circuncisão, mas na incircuncisão. Incircunciso. Era um termo pesado para falar para uma pessoa, para um homem. Até então, era um peso muito pesado. E recebeu o sinal da circuncisão, selo da justiça da fé. Oh, sem fé é impossível agradar a Deus. É ficar quieto. O barco está jogado para lá e para cá, para lá e para cá.
é exercer fé. Não deixar isso impedir a sua oração. A sua glorificação, o seu louvor. Aleluia! Quando estava na incircuncisão, para que fosse pai de todos os que creem, nós, eu, você, pai de todos os que creem. Aleluia. Se tem alguém sem pai, você tem pai, sim. Você tem pai. Olha aqui, ó. É porque você crê. Para que fosse pai de todos os que creem, estando eles também na incircuncisão, é os gentios, a fim de que também a justiça lhes seja imputada. Paulo parece que leva a igreja subindo assim como se tivesse um elevador. Aleluia! Graças a Deus! É por isso que nós oramos. Oramos em espírito. Oramos dia de dia, oramos de noite. Isso quer dizer uma comunhão. Pai Abraão, Pai Abraão, filha de Abraão, mulher encurvada, encurvada, que pena que Jesus chega seja libertada. Olha para cima, olha para mim. E ela olhou já ereta, sem inferência. E quando foi censurado pelos sacerdotes, pelos escribas, ele disse: porque ele fez isso no sábado. E eles estavam condenando-o porque era sábado. Ele disse: hipócritas, se cai um jumento, um boi, no buraco no dia de sábado, vocês não tiram? Vão lá tirar, sim, dia de sábado. Não me era lícito libertar essa filha de Abraão? Olha quantas centenas de anjos estava de Abraão até ali. Filha de Abraão. Que Satanás prendeu durante 18 anos.
mas que também andam nas pisadas daquela fé que teve nosso pai Abraão, que tivera na incircuncisão, falando a gentios, mas que também andam nas pisadas daquela fé, aquela idade, aquele corpo seco. Isso representa o estado da gente nova, gente velha, está seco. Não sente vontade de glorificar a Deus hora nenhuma. Não dá glória a Deus nas tribulações. Segredo de trovão, regozijo na tribulação. Que também andam nas pisadas daquela fé. Se eu sou censurado por causa da minha fé, isso não é comigo. Que teve nosso pai Abraão, que tivera na incircuncisão. Já foi. Vamos pensando nisso, orar. Que também andam nas pisadas daquela fé que teve nosso pai Abraão. Vem com aquela fé. Vem com aquela fé. Aquele ato de levar Isaac para ser sacrificado, um ato de fé, parecendo uma loucura, aleluia. Isso mexe com a gente. Aqueles que também andam nas pisadas daquela fé que teve nosso pai Abraão. Enfrenta aquilo com fé. Se você vai enfrentar aquilo com a razão, você perde você. Você perde saúde, perde a causa. Pisadas daquela fé que teve nosso pai Abraão. Se você tem um problema crucial, está na hora de você abrir a mão. Abre a mão, filhinha. Abre a mãozinha. Papai dá duas moedas para você. Ele dá mais. Abre a mão. Para sua oração, fazer lembrar nos céus
o sacrifício de Abel. A oração do ladrão, a oração do publicano, pecador. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça minha coragem, Senhor. Aleluia. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados, e venha assim então refrigério pela presença do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Lá no recanto tem os tambores, com milhares de nomes. Intercede. Jesus Cristo, andando nas pisadas da fé do nosso pai Abraão, você cria coragem, ora vem, Senhor Jesus. Amor. É o seu grande amor. Exercido pela fé de Abraão. Arrependei-vos e convertei-vos.
para que sejam apagados os vossos pecados. E venha assim um refrigério pela presença do Senhor. Não deixe faltar a presença de Deus, não. Abacuque disse que falte vaca no curral, fruto na videira, e falte tudo. Só não me falte o teu espírito, só não me falte a fé genuína do nosso pai Abraão. Oh Deus, é uma fé especial aquela de Abraão. É uma fé perfeita. Liberta essa filha de Abraão, presa por Satanás há 18 anos. Ele liberta. Ele gosta de libertar. Ele ama libertar. Ele te dá saúde. Exerce fé para pegar a sua saúde. Inimigo, você tomou meu filho, minha filha, minha esposa, meu esposo. Devolve. Mensagem possuindo todas as coisas. Ele ensina assim, pede de volta. Pede de volta. Atende. Atende. Pede de volta. Mensagem possuindo todas as coisas. Ele fala isso. Parágrafo 36 por aí. Oh, aleluia. Graças a Deus. Tira esse peso do coração. Tira esse peso da mente. Tira esse peso da vida. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós meu jugo, porque o meu jugo é suave, meu fardo é leve. Aleluia! Graça, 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 graça. Oh, glória a Deus, graça, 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 a fé de Abraão. Graça, graça, graça. Aleluia. Graças a Deus. Oh, você que está na internet, seja abençoado, abençoada, sua casa, com a fé de Abraão, a fé de nosso pai Abraão, em nome de Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, Jesus te ama, e seus irmãos também te amam. Aleluia, é necessário vencer o complexo.
complexo impede de receber bênçãos. O profeta diz: o complexo mata. Jesus, Jesus, santo é o nome do Senhor, aleluia. Vamos cantar todos, vamos cantar, vamos ficar de pé. Você está aqui por uma boa causa, você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.